Gostaria, em nome do Senado Federal, de fazer esse registro de alerta e de preocupação e de colocarmos à disposição do Poder Executivo, que tem a função precípua desse enfrentamento, tanto quanto às causas, tanto em relação às consequências desses incêndios Brasil afora. Aquilo que nos couber na nossa instância do Poder Legislativo, na proposição legislativa, na fiscalização do Executivo e nas boas ideias, de nossa parte nós o faremos através não só da mesa diretora, do Senado, do Colégio de Líderes, mas também das comissões próprias da Casa, a Comissão Permanente de Meio Ambiente, a Comissão Permanente de Segurança Pública, a Comissão Mista do Congresso Nacional de Mudanças Climáticas. Peço, inclusive, aos respectivos presidentes dessas comissões que possam se dedicar a esse tema, como também esta presidência do Senado a ele se dedicará para que possa contribuir com esse momento de muita crise climática no Brasil em função desses incêndios.